Tudo bem, sejam todos mais uma vez muito bem-vindos aqui para mais um vídeo. Eu queria falar com vocês hoje a respeito de um novo modelo de amplificador. Na verdade, nem se trata de um novo modelo, na verdade, nós estamos falando aqui de uma atualização. Nós temos aqui uma plaquinha do amplificador HDS, que eu havia produzido lá no pessoal, com o pessoal da JLC-PCB, que com certeza fizeram um excelente trabalho, um circuito, um layout muito bem bonito, muito bem produzido. Com certeza, a qualidade das placas que eles produzem é uma coisa assim que não tem nem como a gente querer falar alguma coisa, né? É excepcional, não tem como a gente negar que a qualidade de alguns produtos chineses se superam em muito, inclusive até mesmo alguns produtos nacionais. Eu vou mostrar aqui para vocês uma atualização que foi feita, então, mais um pedido que eu fiz com o pessoal da JLC-PCB. Vou abrir aqui a embalagem. Olha só que nós temos aqui já um brindezinho, um outro brindezinho que eles mandaram para mim, uma lente, ó, que legal. Uma lentezinha bem legal, uma reguinha. Olha só, pessoal, um novo amplificador, um novo modelo de amplificador. Deixa eu Aí. Eu tinha comentado que eu faria uma nova versão do HDS e aqui chegou a nova versão do amplificador HDS, com todas as correções, com várias melhorias que nós percebemos aqui que podíamos fazer. Então nós trouxemos mais uma vez mais um amplificadorzinho top que eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante. Aqueles que adquiriram essa versão do HDS gostaram muito da sonoridade, da potência, da robustez dele, e eu tenho certeza que eles vão gostar também desse daqui. Mas antes de falarmos a respeito desse amplificador, olha só, pessoal, não tem como a gente deixar de mostrar a qualidade dessa placa. Cada vez que eu envio uma placa para o pessoal da JLC-PCB, dá a impressão que eles se superam. Parece que eles até estão fazendo uma competição para ver que cada vez eles viam a placa com a qualidade cada vez mais surpreendente. Olha que placa interessante, olha a qualidade dessas trilhas, dessa serigrafia. Com certeza é uma placa muito, mas muito bonita. E vocês perceberam aí que hoje eu estou trazendo uma placa com uma cor diferenciada, né? Já que eu tinha o costume de pedir placas verdes, então eu fiz uma pequena alteração, pedi uma placa na cor azul e olha que placa bonita que ficou essa placa, essa nova placa do amplificador HDS. E nós vamos falar agora um pouquinho a respeito desse amplificador. Todos que me acompanham aqui no canal já viram que eu havia comentado um pouco a respeito desse amplificador logo que ele foi produzido e eu havia encontrado um pequeno equívoco aqui no circuito. Esses dois capacitores aqui eles acabaram sendo ligados no lugar errado, né? E por conta disso, o amplificador, se eu mantesse a ligação original desses capacitores aqui, o circuito ficava um pouco instável. Então, foi necessário fazer umas alterações por meio de pequenos fios aqui desse lado e desse lado aqui, né? Mas quem comprou, mesmo assim, eu acabei comercializando por um preço mais em conta. Quem comprou gostou muito do resultado desse amplificador. Eu tive uma boa resposta, um bom feedback das pessoas que compraram, né? E olha só, vamos ver aqui algumas modificações que foram feitas, né? Eu corrigi com certeza esse pequeno equívoco aqui no capacitor. E a serigrafia aqui também dos fusíveis aqui, ó, ela agora tá mais adequada. Olha só que interessante, né? Tá bem maior. E olha só o tamanho da placa. Ó, aqui nós temos a HDS antiga, a versão 1.0, e essa daqui é a versão 1.2, olha só. Ela é um pouco menor, entendeu? Cerca de mais ou menos 1 centímetro menor. Ela é coisa de 1 centímetro menor aqui em cima. Eu acho que mais ou menos meio centímetro menor aqui do lado, na lateral. E com isso nós conseguimos ter um amplificador bem mais compacto, bem menor. E vocês vão ficar espantados com o resultado, com as alterações que foram feitas, como esse amplificador melhorou e muito. É aquele negócio, né? A eletrônica, a gente sempre tem espaço para melhorar. Então, o certo é a gente aprender com os nossos erros, né? E a gente tem que aproveitar essas oportunidades para evoluir. E foi isso que eu acabei fazendo aqui com esse amplificador. Eu já tenho ele montado, já montei. Assim que eu recebi essa placa, eu montei para fazer uns testes. Eu me surpreendi. Foi até melhor do que eu esperava. E depois, logo mais, eu vou trazer um outro vídeo falando a respeito desse amplificador. Mas no mais, eu queria apresentar então esse espetacular serviço que a JLC-PCB mais uma vez realizou por meio do pedido que eu fiz lá no site deles, né? E se você tem um projeto desse, se você já tem um circuito desenhado em qualquer tipo de aplicativo de desenhos de placa que esteja no seu computador, basta que você gere
os dados por meio de arquivos Gerber e envie esses arquivos lá para o site. Primeiramente você tem que entrar lá, fazer um cadastro, lógico, né? Depois você envia os seus arquivos lá no site e depois que você fizer isso, você tem condições de escolher as cores. Existem várias cores disponíveis para você pedir para que eles possam produzir o seu circuito. Então é isso, pessoal. Isso aqui foi um vídeo apenas de apresentação para mostrar aqui para vocês mais um projeto, mais um circuito muito bem feito pela JLCPCB. Com certeza nem tenho muito o que falar a respeito deles. Olha só que qualidade. A placa, ela é espelhada. É a coisa mais linda essa plaquinha aqui. Vocês precisam ver ela montada. E depois também vou mostrar essa plaquinha aqui funcionando, só para vocês sentirem o drama da bichinha. Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande abraço a todos, tá? Pessoal, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. E até o próximo, hein? Valeu!